Tras 15 anos de matrimônio, Mônica Naranjo e Oscar Tarruala informaram publicamente sua decisão de separar-se, algo que surpreendeu a todos os fãs de la cantante, porque ela sua era uma de las relações mais estáveis que se conhecia em o meio artístico. La notícia la dieron através de um comunicado, e ao que a aclararam que, aunque em lo personal ya no são pareja, em lo profesional seguirán trabajando juntos, pues ao isso representante. Además, el ex marido pouco conocido de Marjorie de Souza, nos dirigimos a ustedes para comunicar-lhes que a partir de agora nuestras vidas personales irán por caminhos distintos. Esta decisão, meditada e de mútuo acuerdo, foi tomada desde el carino y el respeto que nos tenemos. Enquanto a lo laboral, seguiremos trabalhando juntos, como venimos haciendo desde há tantos anos, aprovechamos la oportunidade para agradecer el respeto que siempre habéis tenido hacia nuestra familia. Um cordial saludo, Sena Laron e o boletim que foi firmado por ambos. Mônica e Oscar se conheceram em 2013 e se casaram casi de imediato, pois se sabe que lo suyo basicamente foi amor à primeira vista. Y desde que comenzó su matrimonio, Tarruala también fue representante de la intérprete de Solo se vive una vez. Además, Frida Sofia revela los motivos de su divorcio. La cantante catalana de Abia estado casada com el productor musical Cristóbal Sansano, de 1998 a 2002, com quien iniciou com éxito su carreira em México para depois regressar y triunfar em su natal hispana. Em seus comienzos, Mônica conseguiu convertir-se rapidamente em um ícone de la música e la moda, sobretudo com seu cabelo bicolor, imagem que usou e la caracterizou durante muitos anos. Fotos, Instagram, as notícias em MSN, las rupturas maçonadas del ano, fuente, Showbiz Daily.